Mortal Kombat. Onde estão seus deuses agora, Raiden? Seu patético Mortal Kombat não me aprisiona mais. Eles se disfarçam como dragões, mas não passam de meros vermes. Meu veneno se espalha. É o fim do mundo. O Armagedon. Não! Já está feito. Seu tempo acabou, Raiden. Séculos perdidos tentando manter essa barreira inútil. Meu reinado começa agora. Mortes longas, destinadas ao caos. A vitória destruída pelo veneno da vida. Isso mesmo, que se divertem. Reze para seus deuses insignificantes. Todo mundo. Enquanto seu mundo acaba. Escutem a minha voz. Ele precisa vencer. Lord Raiden? Há algo errado? Estranhas visões. Seu amuleto. Não é nada, Liu Kang. O torneio vai começar. Guerreiros, eu sou Shang Tsung. Nos próximos dias, vocês lutarão. Alguns estão aqui por vontade própria. Outros foram trazidos pelo acaso. Todos são... E aí, gata? Eu sou o Johnny Cage. Bom pra você. Como assim? Ataque ofensivo? Cidadão Cage? Estilo ninja? Não conhece nenhum desses? Keno. Keno? Esse filme eu não fiz, não. Vocês participarão do período mais importante do Mortal Kombat em toda a história. Este torneio é o décimo depois de 9 vitórias do plano terreno e que determinará o destino da Terra. Se vocês derrotarem todos os seus oponentes, irão enfrentar apenas mais um último desafio. Eu. Então esse coroa aí que é o desafio final, vocês já podiam até me dar logo o troféu, não acha? Por acaso, aqui tem troféu, né? O quê?
Como é que... As aparências enganam, meu jovem. Nosso primeiro combatente será Johnny Cage. Ah. Então beleza, rapaziada. Diz aí, quem é que vai ser? Reptile. Gostei desse truque, hein, cara? Quem é o teu agente? Comece! Demorou. O show vai começar. Round 1. Fight! Johnny Cage wins. Se deu mal, ô gosmento. Viu só? Eu sou demais, cara. Tô falando pra vocês. Eu vou acabar com você, vou arrasar você, vou destruir você, vou quebrar você e com você eu vou sair. Agora, seu segundo desafio, Sr. Cage. Baraka! Beleza, eu gostei da maquiagem. Mas isso é realmente necessário? Nossa! Elas provarão sua carne. Round 1. Fight! Johnny Cage wins. Cara, eu adorei as suas lâminas. Cara, meu produtor ia adorar te conhecer. Nós estamos fazendo um filme chamado Ninjas, Mãos de Tesoura e... Parabéns, Sr. Cage. Agora, acabe com ele. Acabar com ele? Tá, valeu. Mate-o. Peraí, Coro, não vou matar ninguém aqui não, beleza? Muito bem. O torneio recomeçará ao amanhecer. Ah, é só isso, então acabou? Cadê aquela loura gostosona? Você fez bem. Valeu. Gostei de chapeuzinho. Melhor mostrar mais respeito ao falar com o Lord Raiden. Ele é o protetor do Reino da Terra. Ele é o deus do trovão. Ele... Olha, cara, é sério. Eu até curto esse lance de RPG. Mas eu tô fora, beleza? Esse torneio representa muito mais do que glória pessoal. Lutamos pela sobrevivência do nosso povo. Que conversa é essa, cara? Seu último oponente foi um Tarkatano. Ele nasceu com as lâminas. Ah, então tudo aquilo ali é verdade. Ele representa a Outworld. Se você tivesse perdido, o Imperador Shao Kahn estaria mais perto de absorver nosso mundo para o dele. Outward, saquei. Os deuses anciões criaram o torneio do Mortal Kombat para oferecer um meio do Reino da Terra se defender. Mas se perdermos dessa vez, o Imperador Shao Kahn escravizará o nosso mundo para sempre. Tum, tum, tum. É sério, moçada, eu sou um ator. Eu salvo o mundo para as câmeras. Se esse tal de Shao Kahn está realmente aprontando, chamem o exército. Porque eu já tenho um encontro, beleza? Valeu. Ah, o que é que você vê nele? Ele é um herói, Liu Kang. Apesar de ainda não saber. Estamos tentando localizar seu sinal de evacuação, mas até onde vemos, não há ilha alguma. Mas eu estou na ilha, bem em cima dela. Cheque meu comunicador de pulso. Entendido. Qual é o seu status atual? Eles sequestraram Jax, e se eu não lutar nesse torneio idiota, eles vão matá-lo. Eu vou tentar... Me ajuda, gata. Eu sou especializado em salvar damas indefesas. Você de novo? Olha, estou com sérios problemas aqui, e não estou a fim de levar cantadas de um ator barato. Oh, é, uma garota como você não deveria ficar andando sozinha num lugar como esse. Calma, coisa linda. Não vou deixar uma gatinha como você ficar andando aí sem proteção. Eu não preciso de proteção. E eu vou te ensinar a ter mais respeito. Round 1. Fight! Johnny Cage wins. Nada mal pra uma... garota. Aí, gata, desculpa, foi mal, viu? Eu não preciso de ajuda. Tá legal, você que sabe. Vou parar de te encher com seus... problemas. Essa é uma boa ideia.
agora que o Playboy te amaciou, é a minha vez. Não é homem o bastante pra lutar limpo? Jogo limpo é pros fracos. Você é patético. Me diz uma coisa, como vai? Covarde. Que droga, cara. Covarde. Sua vadiazinha só precisa guiar você na direção. Eu não teria conseguido sem você. As forças armadas estão a caminho. Você não vai longe. Ah, mas eu sempre acho uma saída, minha linda. E você vai me ajudar. Eu vou morrer. Fica longe da garota, hein, cara? O pessoal acha que eu uso efeitos especiais nos meus filmes. Mas na realidade, eu sou os efeitos especiais. Round 1. Fight! Johnny Cage wins. Gostou disso, seu cara de lata? Obrigada. Não, relaxa. Quem era aquele cara lá? O nome dele é Keno. Fazia parte da nossa investigação sobre o Black Dragon, traficante de armas. Mas Keno virou líder dele, só estava enrolando a gente. Muitos dos nossos morreram por causa dele. Então isso é pra valer? Você realmente é do exército? Forças especiais. Nossa. Então você tá junto com esse lance de ameaça do mundo. O Raiden chamou o exército. Raiden? Não faço ideia de quem você está falando. Droga! Relaxa, ele não tá longe. Ele vai ter que esperar. Obrigada pela sua ajuda, Cage. Johnny. Mas agora eu tenho que ir atrás do meu chefe de operações. Ele foi sequestrado e tá preso nessa ilha. E eu tenho que encontrá-lo. Jax. Jax, você está aí? Ah, meu Deus. O que fizeram com você? Fuja, garota. Fuja. Senhorita Blade. Você não me desaponta. Eu esperava por você. Liberte-o. Nós não fazemos parte do seu torneio. Pelo contrário. Jax foi a isca que eu precisava. Você enfrentará Sub-Zero do clã de assassinos Lin Kuei. Agora você sentirá o abraço frio da morte. Round 1. Fight! Sonya wins. Já chega, vamos embora. Ficar na minha frente, eu acabo com você. Um desafio. Não. Você não deve desafiar Shang Tsung. Vai querer também? Por mim, tudo bem. Round 1. Fight! Sonya wins. Já chega disso. Proteja os olhos. O quê? Proteja seus olhos.
Vamos, Jax, nós temos que sair daqui. Já era hora. Você os ajudou a escapar. Você permitiu que escapassem. Eles não irão muito longe. Jax, recomponha-se. É uma ordem. Ah, então é você quem está no comando? Comando Forças Especiais, aqui é Sonya Blade. Onde está o transporte? Já estão em rota, Tenente Blade. Afirmativo. Já vamos sair daqui, soldado. Por ordem de Shang Tsung, ninguém deve deixar a ilha. Não tenho tempo para isso. Saiam do meu caminho. Round 1. Fight! Espero não ter mais surpresas como essa. Como está indo? Eu tô legal. Mentiroso. Depois que eu levar você pra base, eu vou voltar. Keno ainda está aqui em algum lugar. Sua obsessão por ele ainda vai te matar. Eu confiei nele. É, todos nós. Mas foi a mim que ele usou. Acho que a nossa carona chegou. Não! Maldito! Você tem um desafiante, Kano. Aquele playboy não vai te salvar dessa vez, princesa. Round 1. Fight! Você vem comigo. Keno não é seu prisioneiro. Então pelo menos ajude Jax. Ele precisa de um médico. Miserável. Olha ela aí. E aí, Sonya, beleza? Ah, então você encontrou o cara. Fala aí, sargento. Ele é major. Ei, o que você tá fazendo? Relaxa, ele é legal. Hã? Já! Uou! Tô te falando, ele é legal. Isso é incrível. Eu não te falei? Ele é um deus de verdade. Obrigada, Raiden. Gratidão não é necessária. Eu previ eventos, como memórias do meu futuro. Elas me fizeram crer que vocês estão ligados ao destino do Reino da Terra. O que elas mostram? Em minhas visões, Shao Kahn se torna invencível. Ele destrói toda a vida no plano terreno e todos nós perecemos. Estou certo que essas visões irão nos ajudar a derrotar Shao Kahn, mas alterar a linha do tempo pode ter graves consequências. Que isso, cara? Você vai vencer essa molinha, tô te falando. Se eu não for convocado, não vou poder derrotá-lo. Tá, tudo bem, beleza. Mas o que a gente faz até lá? No momento, o torneio deve continuar. Tudo bem, então. Estamos com você, Raiden. Guerreiros, a próxima luta se inicia. Agora! Scorpion, espectro do submundo, ressuscitado pelo feiticeiro Quan Chi, quem dentre vocês será digno deste desafio?
Onde está o Lin Kuei, Sub-Zero? Ele pagará com a vida pelo que fez ao meu clã e à minha família. Eu sei que é você, Kung Lao. Os monges Shaolin escolheram Liu Kang para representar a sua ordem nesse torneio. Eu sou tão bom quanto Liu Kang. Isso ainda tem que ser provado. Você verá. Eu aceito o desafio. Kung Lao. Não se preocupe com Lin Kuei. Você enfrenta agora um Shaolin. Você irá se arrepender por sua impulsividade. Round 1. Fight! Você não é um guerreiro. Kung Lao! Ouça quando os mais velhos aconselharem. Você não poderia vencer. Eu derrotei meu oponente, Shang Tsung. Eu exijo enfrentar Sub-Zero. Você não exige nada. Nightwolf! Sua agressão é inaceitável. O que sabe sobre mim? Você não foi o único a ter sua raça dizimada. Porém, encontrei um novo objetivo servindo aos espíritos. Eu não me prendo ao passado. Você não busca vingança? Você os desonra. Eu honrarei a memória do meu povo. Round 1. Fight! Espíritos abandonaram você, Shama. Um começo impressionante. Você desperdiça meu tempo, feiticeiro. Contenha-se, Scorpion. Em breve enfrentará Sub-Zero. Scorpion. Eu entendo o seu desejo de vingança. Mas Nightwolf está certo. Há outras maneiras de encontrar a paz. Sub-Zero merece morrer. Derrote Sub-Zero, se quiser. Mas não mate. Eu temo que sua morte só trará um inimigo ainda maior. Eu terei minha vingança. Poupe a vida de Sub-Zero. E eu irei requisitar aos deuses anciões que devolvam Shirai Ryu ao reino dos mortais. Eu entendo os benefícios do plano do Grande Mestre. Mas o plano dele vai contra os princípios dos Lin Kuei. Nós somos Lin Kuei, Cyrex. E obedeceremos às ordens do Grande Mestre. Mas isso é desistir da liberdade, das nossas almas. Isso nos transformará em... Scorpion. O seu clã inferior está morto. E logo você estará também.
Meu clã andará sobre a Terra mais uma vez. Um desafio! Scorpion contra Cyrax Insecto. A sua obsessão com Sub-Zero acaba aqui. Round 1. Fight! Mas não matarei Sub-Zero. Não vai. Ou não pode. Você. Os Shirai Ryu estão mortos. E você sofrerá como eles sofreram. Pro inferno com seu clã. Não. Pro inferno você. O submundo. Foi aqui que eu renasci. E é aqui que você pagará. Round 1. Fight! E minha família. Essa é a sua vingança? Scorpion. Macho. Eu não vou. Ele já foi derrotado. Você já se esqueceu? O que é isso? Seu clã, sua família.
Não! É mentira. Esse não sou eu. Ai. Apesar de meus esforços, minhas visões se confirmaram. Um trágico fim. Ele já havia defendido o Reino da Terra dos exércitos de Shinnok e Quan Chi. O Scorpion vai pagar por isso. Foi Sub-Zero que causou sua própria ruína. Do que é que você está falando? Os Lin Kuei têm histórico de tomar decisões catastróficas. Como a iniciativa cibernética. Eu estou entre aqueles que se opõem ao plano do Grande Mestre. Transformar cirurgicamente os Lin Kuei em meros ciborgues. Isso acabará com a nossa intuição e nossos instintos. Você se manifestou contra a participação dos Lin Kuei nesse torneio? Nós fomos convocados por Shang Tsung. Ele está pagando a você para matar guerreiros do Reino da Terra? Traindo seu próprio reino? Eu esperava mais. Mesmo para um assassino. Minha lealdade é com o Grande Mestre. A vitória de Shang Tsung significa o fim do Reino da Terra, Sarlax. E dos Lin Kuei também. O que estão fazendo? Não vim aqui lutar com vocês. Minha missão é matar Johnny Cage. Shang Tsung não precisa mais de você. O que quer dizer com isso? Ele está se livrando do seu acordo. E de você. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Sarlax wins. Eu preciso conversar com o seu mestre. Essa luta ainda não acabou. Agora você quer me enfrentar? Nem sequer foi páreo pro ator. Round 1. Fight! Agora sim, essa luta acabou. Shang Tsung não hesitou em tramar a minha morte. Eu vou encontrá-lo. Eu concordo. Sector, que... precisamos conversar. Nosso anfitrião tentou me matar. Você falava com o Deus do Trovão. Sua imprudência pôs meu plano em risco. Cyrex é um Lin Kuei. Ele completará a tarefa. Isso é o que veremos. A próxima luta será Cyrex contra Johnny Cage. Quem, eu? Demorou então.
Deve ser uma honra sair na mão com uma celebridade. Tá pronto pra beijar o chão, gracinha? É hora do show! Round 1. Fight! Isso vai fechar a sua boca. Acabe com ele! Eu não vou matá-lo. Sua tarefa era matar Johnny Cage. Você desobedeceu. Eu o eliminei do torneio. A morte dele não era necessária. Você quebrou seu juramento. Eu usei o meu bom senso. A iniciativa cibernética eliminará a insubordinação. Nós não somos máquinas, Sector. Eu escolhi servir aos Lin Kuei, mas eu não vou desistir da minha liberdade. Round 1. Fight! Diga ao grande mestre que pra mim já chega. Ninguém deixa os Lin Kuei. Guerreiros, eu lhes apresento a última criação de Shao Kahn. Ele possui vários guerreiros dentro de si, almas fundidas em um único ser. Contemplem, Erma. Tome cuidado, Liu Kang. Você nunca lutou com algo assim antes. Liu Kang,
Você é o único guerreiro do Reino da Terra que conseguiu chegar ao estágio final deste torneio. Estou pronto. Nós somos muitos. Você é apenas um. Nós destruiremos você. Round 1. Fight! O reino da Terra não cairá nas mãos do seu mestre. Ele é uma ameaça maior do que prevíamos. Vou me certificar de que ele não chegue ao desafio final. Lembre-se dos ensinamentos de Borai Shou. Para que minhas visões se concretizem, você não deve deixar que a emoção o domine. Suas visões? O que elas mostram? Meu eu do futuro as enviou para mim. Talvez para garantir alguma mudança. Ele precisa vencer. Ele precisa vencer. Minhas últimas palavras antes de morrer. Creio que é você quem deve vencer. Este amuleto foi forjado pelos deuses anciões. Ele rachou aqui no presente depois que tive minha primeira visão. Se agirmos com sabedoria, o futuro estará protegido e as rachaduras serão sanadas. Confio em você para tomar a decisão certa. Devemos confiar nos deuses anciões, Liu Kang. Você é boa. Me mostre mais. Não me subestime, Shaolin. Round 1. Fight! Estou impressionado.
faça. Fazer o quê? Me mate. Por que eu faria isso? Eu vim aqui matar você. E desapontei meu pai, o Imperador. Shao Kahn é seu pai? Eu o envergonhei. Você tem que me matar. Não. Tudo não passou de um engano. Você não envergonhou ninguém. Espero que nos encontremos de novo em circunstâncias melhores. Combatentes, só resta um guerreiro do Reino da Terra. O Shaolin, Liu Kang. Estará ele pronto para suportar tamanha responsabilidade? O Reino da Terra está nas mãos dele. Seu oponente será... Scorpion! Eu não temo você, demônio. Ao lado de Scorpion, o feiticeiro Quan Chi... Você já perdeu. Round 1. Fight! Como eu disse, eu não tenho medo de você. Eu sinto pena. Você agiu bem, mas o torneio ainda não acabou. Goro. O que é um Goro? E o quê? Já faz muito tempo que o guerreiro do Reino da Terra chegou assim tão longe. Porém, o campeão atual está muito além de suas habilidades. Para o calabouço! Sinceramente, eu não esperava ter que lutar nesse torneio. Mas, eventualmente, até o Shaolin produzem um guerreiro digno de um Shao Kahn. Eu sei quem você é. E eu estou pronto pra você. Eu vou te dar uma morte de guerreiro. Round 1. Fight! Parece que o Shaolin treinaram um guerreiro melhor do que um Shao Kahn.
Shang Tsung, agora só falta uma luta. Enfrente-me no Mortal Kombat. Que assim seja. Round 1. Fight! Diga. Eu perdi. É muito bom. Ele salvou o reino da Terra. Muito parabéns, bom, você foi um grande guerreiro. Parabéns. Mandou bem, cara. Você falhou! Eu esperei por 500 anos, e agora vou ter que esperar por mais 500! Meu mestre, nem tudo está perdido! Malditos deuses anciões e seu torneio! Eu devia ter tomado o reino da Terra à força! Mas eu estou preso às regras. Regras que não podem ser quebradas. Meu mestre! Matem-no! Mas e se as regras fossem alteradas? Kitana! Continue. Não entendo porque meu amuleto ficou ainda mais danificado. Ele deve vencer, se não é Liu Kang. Então quem é? Essa se me pegou. Eu não sei quem mais poderia fazer isso. Fazer o Shang Tsung de besta. Veio até aqui para nos parabenizar pela vitória, feiticeiro. Como é que é? Shang Tsung? E foi revitalizado pelo que eu vejo. Não sabia que o seu mestre tinha o hábito de recompensar as falhas. O Imperador tem uma oferta a fazer, Raiden. Um novo torneio. Não vejo razão para participar de qualquer plano vindo de vocês. O Imperador propõe um simples torneio para substituir o sistema atual de 10. E se realizará em Outworld. Se o Reino da Terra perder, Outworld irá absorvê-la. Porém, se vencerem, Shao Kahn abandonará seus planos de conquistá-la para sempre. Dê meus cumprimentos ao seu Imperador. Ugh!
combate escapou. Agora eu sei o que temos que fazer. Ai, será que alguém anotou a placa da... Peraí, cadê a Sônia? Shang Tsung a levou. Temos que encontrá-la. Nós temos que segui-los. Shang Tsung deixou bem claro que o Reino da Terra ficará sob constante ameaça, a menos que eu concorde com o novo torneio. Outra visão? Sim. Eu vi Liu Kang vencendo o torneio que foi proposto. Creio que devemos participar. E aquela visão da sua vitória sobre Shang Tsung ainda não era a solução que eu buscava. Agora esta visão deve estar me mostrando realmente o que eu devo mudar. Talvez ele deve vencer se refira a outra coisa. Escutem-me, deuses anciões. Eu aceito os termos propostos por Shao Kahn. Nós iremos para Outworld. Que aquele ali é o cara. O Conan com a caveira de boi na cabeça? E por que os irmãos Kung Fu não estão aqui ajudando a gente? Eu mandei Liu Kang e Kung Lao para libertar os mestres Shaolin. Eu esperava encontrar Sonya Blade aqui com Shang Tsung. É melhor não ter nenhum arranhãozinho nela. Espere! Isso é um torneio! A delegação do Reino da Terra acaba de chegar. E já temos um voluntário para o primeiro combate. É o quê? O torneio irá começar! Jackson Briggs, você enfrentará Baraka! Nossa, tu é feio demais! Vou te lacerar o seu coração! Round 1, fight! Cuidado para não se cortar fazendo a barba. Cadê a Sônia? Diga-me, Major Briggs. Você e ela fazem mais alguma coisa além de resgatar um ao outro? Seu próximo oponente será... O que é? Excelente. Pelo visto, tenho um assunto urgente para resolver. Com sua permissão, Imperador. Reiniciaremos mais tarde. O que foi aquilo? Eu acho que a gente tem que segui-los. Tudo bem? Sonya Blade, ela será executada? Meus poderes se enfraquecem em Outworld, mas eu posso nos transportar até onde ela está. Aí, será que dá pra tentar chegar mais perto da próxima vez? Onde que a gente tá? Eu lhe direi no instante que descobriu. Bem que essa porcaria de rastreador podia funcionar. Cara, isso aqui tá parecendo até o filme que eu fiz uma vez, o Time Smashers, a história... Cara, é o tempo, tá legal? Meus ouvidos estão doendo. Mas então, qual o teu lance com a Sônia? Ela é muito gostosa, né não? Não é o que você tá pensando. Eu sou o chefe dela. Aí, se eu tivesse uma gata daquela sob o meu comando, meu irmão... Cara, você vai parar de falar agora. Nesse caso, já que você não tem nada, acho que não vai ser problema. Tá legal. Já passou da hora de alguém calar sua boca. Round 1.
Fight! E aí, gostou, celebridade do ano? Chega! Jackson Briggs, contenha-se agora mesmo. Tá bom, mas você viu que... Alguém se aproxima. Ótimo! Porque hoje eu tô distribuindo a porrada. Tá procurando encrenca, moça? O arsenal é restrito. Saiam daqui agora! Vai ter que me pedir com mais educação, menina. Round 1. Fight! How you like that? Lugar errado e hora errada, minha querida. Se sente melhor? Olha, o Cage, eu... Ah, esquece isso. Pelo menos agora sabemos onde estamos, graças a ela. Sim, é para onde devemos ir. Vamos lá. Mas... Vamos logo, Cage. Vocês, Jokans, adoram uma fossa subterrânea imunda, né? Se você não tivesse se desonrado tentando escapar, não estaríamos aqui nesse esgoto. Sônia! Guardas, detenham-nos! Parabéns, o nosso ataque surpresa já era. Ela é propriedade do Imperador Humano. Ela não é propriedade de ninguém. Round 1. Fight! Vai ter que botar mais braço aí pra poder me derrubar. Você sabe lidar com as mulheres. Você me conhece.
Eu sou um cavaleiro. Obrigada. Por que demorou tanto? Que ele estava ocupado me batendo um pouco. Que estranho. Tem duas leituras aqui. Sinal de equipamento high-tech nas duas. Tecnologia. Então eles são de Outworld. Precisamos confrontar a origem dos sinais. Talvez possamos descobrir aquele cuja vitória eu devo garantir. Ei, peraí. E quanto a gente? Vamos ficar aqui boiando, é? O quê? Talvez tenha razão, Johnny Cage. Você ficará próximo de mim. Ótimo, eu... Próximo como uma sombra e mais quieto ainda. Sônia, você vem comigo. Eu vou ficar de olho em você. Raiden, você vai ter que nos teletransportar para exatamente 30 cliques nessa posição aqui. Temos que ficar juntos, Tundra. Assumir a identidade do seu irmão é um jeito de chamar atenção, não necessariamente amigável. Tem razão, Smoke. Mas assumir a identidade de Bi-Han é a melhor forma de honrá-lo. Então vamos seguir adiante, Sub-Zero. É melhor nos separarmos. Assim que descobrirem nossa ausência, com certeza os Lin Kuei sairão em nosso encalço. Eles podiam ter sido francos com relação à morte do seu irmão. Vamos encontrar Shang Tsung e ele nos dirá tudo o que sabe. Se ele matou Bi-Han, ele morrerá. Seja furtivo como a noite e letal como a aurora. O Imperador foi sábio em me enviar pra cá. Os Lin Kuei realmente andam vagando pelo reino sem terem sido convidados? Seu Imperador pode até ser sábio, mas foi um tolo mandar a camareira interferir nos assuntos dos Lin Kuei. Eu sou Kitana, princesa de Outworld. E eu lido cruelmente com invasores de língua fiada. Round 1, fight! Durma bem, princesa. Como atirar o deixa aqui, cara? Ninguém Outworld no Reino da Terra terá chance com você. Muito bem. Diga ao seu camarada da Black Dragon que estou interessado na mercadoria. Shang Tsung! Eu cuido dele, por conta da casa. Seu Lin Kuei de merda vai morrer aqui! Round 1, fight! Ah!
fique aí. Eu quero falar com o seu superior. Diga o que sabe sobre a morte de Sub-Zero. O quê? Apesar dele ter perdido meu torneio, ele era muito mais poderoso que você, Lin Kuei. Assumir a forma do Sub-Zero não lhe dá a sua habilidade, Transmorfo. Vamos ver se você congela fácil. Round 1. Fight! Agora me responda! O que você sabe sobre o Sub-Zero? O quê? Smoke! Você desobedeceu suas ordens de permanecer no templo, Lin Kuei. Sector? Você retornará conosco para iniciar a sua transformação. Você não estava brincando. Realmente virou um ciborgue. Nós somos o Lin Kuei, mais furtivos do que a noite, mais letais do que a aurora. Round 1. Fight! Eu jamais vou me render. Há uma grande energia por perto. Aí, ô Faísca. Eles não podem levá-lo. Obrigado, Lord Raiden. O meu nome é Smoke. O que você está fazendo aqui em Outworld? Estou participando de um torneio para salvar o Reino da Terra. Junte-se a nós, Smoke. Me perdoe, mas se Sector estava procurando por mim, ele também está atrás do Sub-Zero. Sub-Zero? Ei, pode até me chamar de maluco, mas a gente não viu o cara morrer. O Grande Mestre quer transformar todos os Lin Kuei em ciborgues. Meu amigo está em perigo. O torneio
Tenho um pressentimento de que seu amigo estará lá. Então vamos. A vida do Sub-Zero depende disso. É uma pena você não ter cooperado. Você deve retornar ao tempo Lin Kuei para a civilização. Cyrax! Eu sou o Lin Kuei, Elikar 4D4. Você vem comigo. Sinto muito pelo que fizeram com você, mas eu não vou te obedecer. Round 1, fight! Eu enfrentarei os Lin Kuei quando a minha tarefa estiver cumprida. Não antes. As leituras estão ficando fortes e agora sumiram. Eu... Sub-Zero? Mas você morreu. Não sou o Sub-Zero de quem você fala. Aquele era meu irmão. Seu irmão? Eu vim aqui para descobrir o que aconteceu com ele. Aham. Ele foi morto por alguém chamado Scorpion. Onde posso encontrá-lo? Tenta no Coliseu. Foi lá que... Vocês perturbaram nosso processo de regeneração. Ermac. Te peguei! Fique comigo, Jax. Fique comigo. Nós destruiremos você também. Não se eu te destruir primeiro. Round 1. Fight! Não foi desta vez. Sonya Blade para comando, Sonya Blade para comando, estão ouvindo? Sonya Blade para comando, estão ouvindo? Tem que parar o sangramento. Eu sei, mas ele precisa de um médico urgente. Eu preciso ir ao Coliseu. Mas eu preciso da sua ajuda para levar... Há um portal mais no sul. Você pode usá-lo para transportar vocês dois ao Reino da Terra. Seu filho da... Espero que esse portal seja perto. Eu falhei. Eu mereço a morte. Eu desapontei o meu pai. Você tem que me matar. Mate-o! Kitana! Junte-se a mim.
Shao Kahn, eu desafio Scorpion, o assassino de meu irmão, e você vai trazê-lo para mim. Ninguém dá ordens ao Imperador. Retire! Round 1. Fight! Eu mataria você, mas esse não é meu propósito aqui. Seus seguidores o mantêm em alta estima, Senhor da Guerra. Eles lutam e morrem para o seu divertimento. Meu irmão participou dessa insanidade. E eu estou aqui para enfrentar o assassino dele. E você vai... O que é isso? Você não é o Sub-Zero. Mas sou sua família e seu clã. E vou lutar pela honra dele. Ele não tinha honra! E você vai morrer como ele morreu! Round 1. Fight! Pelo meu irmão. Não, não pode... Quem interrompe o torneio do Imperador? Sub-Zero, não! Você não pode salvá-lo. Fique aqui ou eles levarão você também. E queremos pedir permissão para levá-lo ao nosso templo para ser julgado. E o que eu ganho concedendo o pedido tão ousado? O serviço e a lealdade dos Lin Kuei. Muito bem. Ele é seu. O fluxo temporal foi mudado.
Eu poupei Smoke apenas para ver o novo Sub-Zero tombar. Não! Eu não vou me transformar! Kitana! Como é possível que ninjas do Reino da Terra apareçam ousadamente diante de mim, quando a minha filha, princesa de Outworld, foi enviada para interceptá-los? Pai, eu... Saia! Continue. A próxima luta definirá... A fé de Kitana é um junco delgado que se curva diante da tempestade. Talvez possamos desenraizá-lo completamente. Ah, claro. Vamos lá arruinar a vida de mais alguém. É assim que me demonstra a lealdade, Jade? Kitana, eu... Você me segue quando eu claramente desejo estar sozinha e ainda me repreende? Eu não quero ser tratada como uma criança. Cuidado, Kitana. Eu nunca vi seu pai tão bravo com você assim antes. Você é uma princesa. Ele espera mais de você do que isso. Eu sei o que ele espera. Conversamos mais tarde, quando você estiver mais aberta a ouvir. Princesa Kitana, eu peço uma audiência. Guerreiros da Terra, ousam se aproximar de mim? Ô, queridinha, nós não viemos brigar. Mas se precisar, a gente briga. Você aprenderá a respeitar. Round 1. Fight! Shao Kahn quer que o combate termine em morte. E eu darei isso a ele. Talvez Liu Kang estivesse errado sobre você. Ou talvez ele tenha sentido, como eu, que existe um conflito dentro de você. Valeu. Você não viu isso acontecendo nas suas visões? Alguma coisa está dizendo para você que as circunstâncias não são como deveriam. Que você deveria ser diferente. Você é bem mais parecida com o Sindel que Shao Kahn. Mas ela está morta? Sim, minha mãe está morta. Por que você... Você precisa de respostas, Kitana. Eu posso ajudar você a encontrá-las se você confiar em mim. Vá para os fossos de carne de Shang Tsung. Muitas coisas serão reveladas lá. Os fossos de carne? Mas eu não tenho permissão pra... Sim. Você não tem? E por quê? Eu... não sei. Me diga. Você deve descobrir sua trilha verdadeira sozinha.
Apareça, Jade. Sei que está me seguindo. Ainda. Sim, ainda estou te seguindo. Sei aonde vai. E tenho ordens de impedir você. Mas por que isso? Eu não questiono as ordens do Imperador. Kitana, por favor, volte. Eu não posso. Esse caminho pode me levar à verdade. Sinto muito, Jade. Mas não permitirei que você me impeça. Round 1. Fight! Eu tentei avisar. Isso é algo que eu preciso fazer. O que é isso em nome de... Ela se parece comigo. Tão bonita, tão justa, tão triste sozinha. Venha, vamos ser uma família. Você não é minha família. Você é uma monstruosidade. Round 1. Fight! Ah!
Deus! Irmã. Isso não é jeito de tratar uma irmã. Seu porco imundo! Você acha que meu pai vai aprovar essas abominações que você criou aqui? Eu estou aperfeiçoando você, princesa. Por mais difícil que seja. Silêncio! Arrastarei você pela barba até os pés de Shao Kahn. Round 1. Fight! Levante-se. Você vai ficar diante do meu pai e confessar os seus feitos. Eu não o perturbaria, pai, se esse problema não fosse de extrema importância. Eu achei que devia saber o que Shang Tsung tem feito ultimamente. Esse feiticeiro tem criado réplicas horrendas de mim, misturadas com sangue Tarkata. Uma delas estava viva e me atacou. Muito bem, feiticeiro. Você sabe? Você aprova? Como você pode? Meu próprio pai! Eu sou seu imperador! O seu pai era só um rei edênio fraco. E eu o aniquilei no momento que fundi o reino dele com o Outworld e tomei sua rainha como minha esposa. Fui tolo em deixar Sindel me convencer de que você era digna. Mas agora, eu tenho uma filha de verdade. Raiden estava certo. Você mentiu pra mim durante toda a minha vida. Levem-na para a torre. Vou fazer dela um exemplo. Retornem aos fossos de carne. Tragam a minha filha. Milena. Isso não é um brinquedo. Pertence a Shang Tsung. Já terminamos. Pode voltar ao seu posto. Afaste-se, Pinver Kitana. Ninguém entra na torre. Você é um excelente cão de guarda, Baraka. Agora só falta fingir de morto. Eu não recebo ordens de você. Round 1. Fight! Senso de lealdade. Eu aprendi recentemente que a lealdade cega não é um bom negócio. É preciso manter os olhos bem abertos para antecipar o golpe final.
Do que está falando? Você facilita muito o meu trabalho. Se não tivesse se desonrado... Minhas ordens são claras. Ninguém pode entrar na torre. Que pena, eu já entrei. Veio ajudar a princesa a escapar. Quer impedir que ela seja executada? A única forma dela reconquistar sua honra? Temos conceitos bem diferentes sobre honra, Shokan. Round 1. Fight! Uma carcereira. Agora, Vossa Alteza, vamos ver o quão rápido removemos seus grilhões. Jade, eu... Eu também. Ela não vai escapar! Vá, encontre Raiden. Peça ajuda dele. Isso deve me afastar dos meus perseguidores. Outros perseguidores. Eu te acho. Pelos deuses! Você é Melina. Você tem que voltar comigo. Vai haver uma celebração pra minha irmã. Ela está indo embora. Round 1. Fight! Para Kitana do que você. Preciso encontrar Raiden. Ela está aqui. Kitana se afasta de Shao Kahn e você a ataca em vez de se juntar a ela. Essa não é a Kitana. Smoke, pare. Essa não é Kitana. Não chegue mais perto. Round 1. Fight! Fazer isso. Lord Raiden, eu vim pra pedir ajuda. Lorde,
Cara, eu tava com o Smoke, eu achei que ela fosse uma menina má, eu achei, mas... É, parece que ele converteu mais um, né? O que é que ele tem que eu não tenho, hein? Poderes divinos? Ou não ter uma personalidade igual a de um sabonete? Otários. E se não a salvarmos, ela será executada. Kitana não tem muito tempo. Kitana? Executada? Onde ela está? Aprisionada na torre da fortaleza de Shao Kahn. Eu vou... Também não estou feliz com essas decisões, Liu Kang. Mas não há tempo. Precisamos voltar para o torneio. Mas você é o responsável por ela ter sido capturada. Você a convenceu a se revoltar contra o Shao Kahn. Lord Raiden, nós podemos libertá-la enquanto os outros lutam em nosso lugar. Depois nos juntamos a você. Muito bem. Nos encontramos no Coliseu. É, espero que sua namoradinha valha toda a ira de Lord Raiden. Vou fingir que não ouvi você. Eles levaram Kitana para outro lugar. Me agradeça por não derramar uma gota do seu sangue sujo. Quem é você? Você me parece familiar. E aí, precisa de ajuda? É, porque quatro braços contra dois não me parece justo. Liu Kang? Você já teve uma luta com ele, grandão. Seu adversário agora sou eu. Round 1. Fight! Agora, se você ainda tem alguma honra, vai nos contar onde Kitana está. Ela foi levada para o Coliseu. Mas, sem sombra de dúvidas, ela já foi executada. Mentira! Ela ainda pode estar viva. Vamos logo. Kitana. Vou libertá-la. Agora não. Smoke e Johnny Cage foram derrotados. E já não sinto a presença de Jackson Bridges e Sonya Blade em Outworld. Apesar de minhas dúvidas se você é o salvador de Outworld, você deve lutar. Mas eu não sou aquele que deve vencer.
Raiden. Apresente um campeão digno, se tiver. Talvez você deva ser o vencedor. Você enfrentará Shang Tsung e Quan Chi. Nenhum moleque do Reino da Terra pode deter essa aliança mortal. Nisso nós concordamos. Round 1. Fight! Acabou! Não, Kung Lao. Não está nem perto disso. Coração. A Terra está livre! Kung Lao! Não! Vou arrancar a carne dos seus ossos! Moleque! Sabe quem sou eu? O assassino do meu amigo. Eu sou Shao Kahn, o conquistador de mundos! Você não vai saborear a vitória. E você vai saborear o seu sangue! Round 1, fight!
Liu Kang wins. Round two, fight. Levanta! Por Kung Lao, o Shaolin e o Reino da Terra! Deuses anciões se pronunciaram. O reino da terra está livre de Shao Kahn para sempre. Mas a vitória custou caro. A morte de Kung Lao foi minha culpa. Eu encorajei. Não era para alcançarmos o triunfo dessa forma. Agora compreendo. Ele deve vencer, se refere a você. Mas para prevenir o Armagedon, você precisava derrotar Shao Kahn, não Shang Tsung. Não pode ser. Shao Kahn está morto. Mas o futuro não foi alterado. Shao Kahn está morto. Milena é sua herdeira. Ela deve governar. Milena? Mas ela só existe por causa da minha feitiçaria. E você respira porque eu estou contendo a minha. Imperador, o senhor vive. Eu não sou tão fácil de matar. Quan Chi acelerou a minha recuperação. Imperador, eu... Nenhuma palavra sua. Por sua culpa, Outworld já não pode se fundir com o Reino da Terra. Pode haver uma alternativa, Imperador. Invasão. Invasão? Está zombando de mim? O selo de Sindel me impede de pôr os pés no Reino da Terra. Já passou por sua mente por que sua esposa e imperatriz escolheu traí-lo de tal forma? É claro, mas ainda depois de um milênio, os seus motivos continuam um mistério. Ela percebeu que a proteção concedida pelos deuses anciões por meio de um torneio Mortal Kombat não passam de ficção. Ela se sacrificou para dar a proteção que os deuses anciões não podiam dar, para que o Reino da Terra não sofresse como Edenia. De fato. Eu dominei os feitiços necessários para ressuscitá-la.
O selo de proteção de Sindel será anulado, e com ele a barreira que impede sua entrada no Reino da Terra. Eu a entregarei ao Senhor, é claro. O Senhor verá que ela será muito mais cooperativa. Esta é uma oferta magnânima. Eu só desejo servir o Imperador. Eu já estou farto de feiticeiros, Quan Chi. Prove seu valor. Traga-a para mim. Sindel. Quan Chi? Shao Kahn aguarda ansiosamente o seu retorno. O Imperador? Sim. E quanto a Kitana? Kitana agora é aliada do Reino da Terra. Então ela não é mais a minha filha. Me leve até Shao Kahn. Sim, Imperatriz. A invasão do Reino da Terra agora pode começar. Fujam! Tá vindo! Dezesseis, 17, 18. Cabal, pode começar. Base Águia 2. Nós contamos 18 e tem mais 18 indo pro sul na Olimpo. Afirmativa, Águia 2. Câmbio desligo. Isso não tá acontecendo. Não era isso que eu esperava quando jurei proteger esse arco. O que é aquilo? É melhor você atirar primeiro e perguntar depois. Por mim, tudo bem. Pistolas! Já chega! Agora é você e eu, filhinho de Cruz Credo! Round 1. Fight! Cuspindo e mostrando a língua? Sua mãe não iria gostar nada disso. Levanta! Vamos pro nível da rua. Aqui estamos expostos. Olha, lá embaixo não é seguro, não. Melhor lá que aqui. Striker, dá uma olhada. E o que, é que você acha? Amiga ou inimiga? Inimiga. Com aquela roupa? Por isso mesmo. Me dê cobertura.
Aí, o que você tá fazendo aqui fora? Procurando um novo amiguinho pra brincar. Round one. Fight! Você vem comigo. Ei, quem é você? Você tá bem? Johnny Cage lutando contra um monstro gigante? O que é isso? Estrondando o tempo? Aquele cara, ele disparou raios com as mãos. Como é que ele fez aquilo? Não faço ideia. Se espalhe, assim terão que dividir os alvos. Humanos, menos feios quando queimam. Round. Fight! Eu não sabia que eu podia fazer isso. Cabal! Base, Águia 2! Prossiga, Águia 2. Médico em evacuação urgente! Cabal se feriu, queimaduras de terceiro grau. Já foi acionada a equipe de primeiro socorro. Agora me fale a sua posição, Águia 2. O que que é isso? Qual é a sua posição, Águia 2? O imperador terá sua alma. Ah, é? Então vem pegar. Round one. Fight! Yeah.
Striker wins. Acho que vou ficar com minha alma. Eu estive procurando por você, Curt Striker. Então me achou. Quem é você? Eu sou Nightwolf. Lord Raiden está juntando os defensores da Terra. Você é um deles. Do que você está falando? Raiden lidera nossas defesas contra esses invasores. Ele é a nossa melhor chance de sobrevivência. Defensor do Reino da Terra é? É um cargo muito acima da minha faixa salarial, sabe? Vejo que duvida de si, apesar de suas vitórias. Venha comigo. O quê? Onde é que ele tá? O resgate ainda não chegou. Talvez ele tenha ido procurar ajuda. Não, ele estava muito arrebentado. Alguém o levou. Calma, meu querido. Você apanhou feio, sabia? Queimo? Em carne e osso. Eu estava queimando. Pois é, tu virou churrasco. Ainda bem que eu te achei, cara. Eu estou horrível. Shang Tsung tentou curar o que restou de você, mas os seus pulmões... Tira isso. Não dá, é permanente. O quê? Sem a máscara, você não respira. Eu sou uma aberração agora. Vai lá, pode mandar ver. Eu não uso mais isso. É, tu virou um policial todo certinho. O Black Dragon não é o mesmo sem você, cara. Tu devia voltar. Essa guerra tá enchendo o nosso bolso. Você forneceu poder de fogo para aqueles monstros. É, eu me rendo. Isso é sua culpa. Do que você tá falando, meu irmão? Você tá vivo, não tá? Eu queria estar morto. Agora é você quem vai morrer. Round 1. Fight. Agora tu não quer morrer, não é? Perguntei como é que eu saio daqui. Então boa sorte, porque ninguém sai de Outworld sem a permissão do Shao Kahn. Outworld? Shao Kahn? O Shao Kahn é o gorilão disso aqui tudo. E em breve ele vai mandar na Terra toda. E onde é que ele está? Se liga.
Tu não vai chegar nem perto dele. Não, mas tô achando que você pode. O que é isso? Raiden matou Motaro. É aquele? No trono? Porra, tu é um gênio, né? Isso não importa. Eu irei para o Reino da Terra para terminar o trabalho de Motaro. Sim. Shenzong? Sim, Imperador. A Imperatriz requer algo de você. Tu tá vendo? O cara é muita coisa pra você. Eu cuido dele. Pensei que eu era uma aberração. Quaxi, gele o portal! Tá na hora de eu ir. Essa velocidade é incrível. Deve ser um efeito da magia de Altlord. Você não está autorizado a usar este portal. Ah, é? E quem foi que disse? Sub-Zero. Unidade LK250. Do jeito que você fala, até parece alguém importante. Está prestes a descobrir. Round 1. Fight!
Quem é que tá mandando agora? Como ousa atacar um irmão, Lin Kuei? Essa coisa não é meu irmão. Isso é uma máquina. Eu sou humano. Você não parece humano. Essa máscara é só um detalhe, querida. Round 1. Fight! Tô começando a ficar como antes. Choque mais rápido. Sub-Zero! Você é de fato bastante poderoso, Cabal. Aí, você é o cara dos raios. Você ajudou Stryker. Stryker, ele está seguro. Se uniu a nós na luta contra Shao Kahn. Nós também apreciamos sua ajuda. Sub-Zero. Aquilo que fazia dele Sub-Zero já não existe. Ele é meu amigo. E o que fizeram com ele foi horrível. Ele tá certo. Temos que ajudá-lo se conseguirmos. É isso aí. Só não sei se vai adiantar. Parece que tem certeza que vai funcionar. Sei lá, cara. Eu nunca fiz isso antes. Se pelo menos eu tivesse um manual... Sub-Zero. Ele pode me ouvir? Provavelmente. Sub-Zero. Sim, Smoke. Como você se sente? O que foi? Eu me lembro... das coisas que eu fiz para Shao Kahn. Ele não pode fundir os planos dimensionais. Ei, Yukan, como o Sub-Zero pode nos ajudar? Eu não sei. Minhas tentativas de alterar eventos futuros tiveram consequências negativas. Não era para Sub-Zero ter sofrido essa transformação. Alistá-lo do nosso lado pode acabar alterando ainda mais o fluxo temporal. Precisamos de informações, certo? Vamos enviá-lo de volta a Outworld para espionar. Eles ainda não sabem da minha deserção. E eu poderia enganá-los. Muito bem. Retorne à sua posição. Você demorou a se apresentar. Onde está o intruso? Eu o matei no Reino da Terra. Ele deveria ter sido culpado para interrogarmos. Ele era um oponente formidável. Eu não tive escolha. Siga-me. Temos uma nova missão. Qual a missão que nos trouxe até aqui? Eu fiz uma varredura em sua rede neural 520. Seus neuromoduladores foram recalibrados. Impossível. A ocorrência foi apagada do seu sistema. Remova seu painel de acesso. Sua programação foi corrompida. Minha alma foi corrompida. E agora ela está limpa. Round 1. Fight! Thank you.
Melhorias e upgrades jamais irão substituir a alma humana. A nossa linha não é responsável por quaisquer danos aos passageiros. Obrigado, Sector. Vai, querido. Quero ver tu correr agora. Finalmente! Vamos, temos que levá-los para o cemitério em St. Dominic. De pé aí, ô bando de bula suja! Pra que propósito? Tanto faz, contanto que eu seja pago. Ele disse fique de pé. Vamos, levantem-se. Ei, que Eu vou ajudar vocês. Vão embora daqui, agora! Beleza, vamos! Vamos, depressa! Sua traição será punida. Round one, fight! Tantas garras e dentes para acabarem assim. Atrás de mim. Não chegue mais perto, demônio de Outward! Round 1, fight! Você não é nada assustador. Nossa, essa foi por isso aí, cara. Muito nossa, bom. Olha, foi obrigado, sorte. Cara. Valeu. Nossa, valeu. Achei que era nosso fim. Deus. Eu preciso ir. Preciso investigar o cemitério. Nós iríamos com você, mas temos que voltar à nossa unidade. É melhor assim.
Boa sorte, cara. Ele não vai precisar de sorte. Aqui é Sub-Zero. Eu encontrei Quan Chi e ele parece estar lançando algum feitiço. Raiden, o que foi? O que você viu? Um dos devora-almas de Shao Kahn, num tamanho inacreditável. Todas as almas do Reino da Terra aprisionadas, absorvidas por Shao Kahn, multiplicando seu poder. Foi isso que Sub-Zero descobriu? Não importa o que eu faça, o futuro continua em perigo. Como eu pude fracassar com o Reino da Terra? Não perca a fé nos espíritos, Raiden. Eles guiarão você. O protegerão. Sub-Zero, irei interromper o Devoralmas. Chego aí em um instante. Se apressem, o feitiço parece que está quase completo. Quem é aquele? Aquele quem Kindo nos avisou. Ele é meu. Você. Você não é digno do nome Sub-Zero. E quem é você para julgar? Eu usei essas cores antes de você. Bi-Han? Sim, Kuai Liang. Sou eu. Quan Chi me restaurou. Restaurou? Nós dois não passamos de cópias imperfeitas de quem já fomos um dia. Eu não tenho defeitos. Quan Chi me aperfeiçoou. E para qual fim? Para servir o submundo de Outworld? É um propósito adequado a mim. Mas irmão, nós... Podemos ter o mesmo sangue, mas não somos irmãos. Eu prometo que não vou lamentar a sua derrota. Round 1. Fight! Você tem razão. Não somos mais irmãos. Sua alma não está segura. O destino do Reino da Terra está selado, Nightwolf. Ainda não. Lutaremos até o fim. Round 1. Fight! Ah!
aqui! O seu tempo acabou. Maia. Mas como podemos ter certeza? Raiden pode estar vendo versões alternativas do futuro, não o futuro. A Sony está certa. Será que era para eu ter os meus braços substituídos por esses ou foi por causa da alteração do fluxo temporal? A minha cabeça já dói só de pensar nisso. Isso não está ajudando. Não podemos duvidar de nossas decisões. Raiden, o que acha disso? Raiden? Sim, é melhor assim. Qual é o nosso próximo objetivo? Nightwolf. Está feito. As almas do Reino da Terra estão salvas. Não! Quando vai ser o suficiente? Preciso falar com os deuses anciões. A transgressão de Shao Kahn deve ser punida. Mas a batalha é aqui, no Reino da Terra. Não podemos vencer sem os deuses anciões. Mas mestre, Liu Kang, perto como uma sombra. Nightwolf, você é o líder até retornarmos. Como quiser, Rei Yuka. Tá, e agora? Ficar aqui parado não vai ajudar em nada, não é? Espere! Os Lin Kuei, eles nos cercaram. Fica parado, uma ova. Ataquem! Minha velocidade e perícia estão muito acima de você. Round 1. Fight! Só velocidade e perícia não vencerão esta guerra, Cyrax. Você é fraco, Smoke. Agora você entende o poder da visão do grande mestre. Você não é páreo para o poder dos espíritos. Round 1. Fight! Ah!
Talvez até você possa ser salvo. O que foi? Mãe? Aproximem-se se tiverem coragem. Eu terminarei o que os Lin Kuei não conseguiram terminar. Vamos nessa! Ataquem! Não me chame mais de mãe. Mãe, você não é assim. Shao Kahn fez alguma coisa com você. Shao Kahn me ressuscitou. Você o traiu. Abraçou uma causa patética. Lembre-se de Edenia, mãe. Lembre-se do seu governo antes da invasão de Shao Kahn. Quieta, criança. É hora de se juntar a seus amigos. Monstra! Ainda está vivo? Não importa. Em breve você vai se reunir aos seus ancestrais. Round 1. Fight! Agora, Sindel, enfrente o julgamento dos espíritos. Tongasila, Moise Cielo, Unsimalayu, Homakiayo. Raiden. Raiden, onde está você? Deuses anciões, eu imploro vossa ajuda. O reino da Terra está em perigo. Estamos cientes do seu problema, Raiden. Então vós deveis intervir para salvar o reino da Terra. Nós não podemos. Mas o Shao Kahn, Liu Kang o venceu duas vezes. Mas ele ainda...
Shao Kahn não violou as leis do Mortal Kombat. Como? Ele está invadindo o Reino da Terra nesse exato instante? A invasão em si não é uma violação das leis. A fusão de reinos é que é proibida. Essa é uma distinção fútil. Inocentes estão morrendo sob o judo de Outworld. Uma infelicidade. Mas os torneios do Mortal Kombat não servem para impedir certos resultados. Eles servem unicamente para manter o equilíbrio entre os reinos. Por favor, vocês precisam... Nós já falamos. Os últimos portais estão se fechando. Falta pouco para ficarmos presos. A vitória é minha, Xamã. Não. Se eu roubá-la de você, uma sila, Toshi Senyo, Roma Kiyo. Pelos deuses anciões! Kitana! Liu Kang... Você estava certo. Eu queria que nós... tivéssemos nos encontrado em circunstâncias melhores. Kitana... Estão mortos. Liu Kang, eu... Nós os abandonamos. E agora estão mortos. Meu coração também se prostra com o peso desse sacrifício. As mortes deles foram em vão! E agora, Raiden? Me fale do futuro. Como é que honraremos o sacrifício deles? Eu subi ao paraíso. Agora devo descer as profundezas. Eu irei até Quan Chi aliar nosso reino com o dele contra as forças de Outworld. Implorar para Quan Chi? O que ele vai exigir? Qual preço vamos ter que pagar? Seria algum preço caro demais para salvar o reino da Terra? Eu rezei para que não fosse verdade. Mas você enlouqueceu, Raiden. Suas visões... elas não são nada. São ilusões de uma mente adoecida. Liu Kang, por favor. Chega. Devo ajudar os feridos. Fique com sua missão perdida. Que os deuses anciões protejam você. Quan Chi! Quan Chi! Me desaponta ver você aqui. Guarde sua pena. Quero ter uma audiência com Quan Chi. Pode falar comigo. Eu informo a ele. Foi por isso que escolheu não salvar a sua família de seu clã? Para ficar ao pé de Quan Chi? Não fale sobre minha família, Raiden. Vá buscar seu mestre Scorpion. Eu preciso falar com ele. Você vai falar apenas comigo. Round 1. Fight! Yeah!
agora, Scorpion! Vá buscar seu mestre! Você quer uma audiência? Eu busco cooperação entre o Reino da Terra e o Submundo. Então você está perdendo a batalha. Nós venceremos, mas com o Submundo lutando ao nosso lado. Você mente mal, Raiden. As defesas do Reino da Terra estão sendo sobrepujadas. Você só tem algumas horas. Quais os termos? O que você me oferece? Eu ofereço as almas dos guerreiros que morreram nesse conflito. Eles concordariam. Você é meio abusado com as almas dos outros, não é? Não só as dos outros. Eu ofereço a minha também. Se eu morrer, você a terá. Tão nobre, Raiden. E totalmente em vão. Não! Está vendo? Essas almas já são minhas. Shao Kahn me deu em pagamento pela aliança com o Submundo. Não! Não era assim que devia acontecer. O Reino da Terra está perdido, Raiden. E agora você também está. Acabe com ele. Como quiser, meu mestre. Round 1. Fight! Bring it on! Que os deuses anciões protejam vocês. Os deuses anciões não podem ajudá-los. As almas deles são minhas. Kitana, Nightwolf, Kung Lao. Você selou o nosso destino nesse lugar, Deus do Trovão. Condenou todos nós! Round 1. Fight! Fight!
maldito seja, Quan Chi. A vitória de Shao Kahn está quase completa. Logo ele chegará ao reino da Terra. Não! Os deuses anciões não podem permitir isso. Os deuses anciões não podem fazer nada. Seu mundo está perto da destruição e ainda assim eles não fazem nada. Eles devem! Apenas por meio de um torneio que Shao Kahn poderá fundir os reinos. Senão ele enfrentará o julgamento dos deuses anciões. Senão ele enfrentará o julgamento dos deuses anciões? Ele deve vencer! É você quem aguarda a punição, Raiden. Obrigado, Quan Chi. Eu sei o que precisa ser feito. Vejo que voltou do submundo de mãos vazias. Liu Kang! Liu Kang, agora eu sei o que temos que fazer. Devemos permitir a fusão dos planos que Shao Kahn tanto almeja. Isso é loucura. Os deuses anciões proíbem isso, a não ser com uma vitória no Mortal Kombat. Quando ele fizer isso, a fúria dos deuses anciões cairá sobre ele. Derrotar Shao Kahn antes da fusão será uma vitória temporária. Ele voltará e o Armagedon o seguirá de perto. Eu previ. Já chega, Raiden. Ele está aqui. Não, faça como eu digo. Tenha fé nos deuses anciões. Tenha fé em mim. Liu Kang, não posso permitir que você lute com Shao Kahn. Então você é o meu inimigo. Round one. Fight! Quem? Não interfira.
Liu Kang, pare! Liu Kang, Raiden, não! Chega da sua loucura! Se você quer morrer, que assim seja! Pelos deuses, não! Não! Não era pra isso acontecer. O que foi que você fez? Liu Kang, perdoe-me. Você matou a todos nós. Vamos, agora é com a gente. Ah, Raiden. Você recuperou seu bom senso. Os habitantes do Reino da Terra sofrem. Oferecer mais resistência não serve a propósito algum. Por todas essas eras nós lutamos. E você sempre me negou que era meu por direito. Não desta vez. Os deuses anciões temem a mim agora. O seu patético Mortal Kombat não me aprisiona mais. Eles se disfarçam como dragões, mas não passam de meros vermes. Eu sei que você pode sentir. Esse é o fim de tudo. Deuses anciões, onde vós estáis? Por que me abandonais? O seu tempo acabou, Raiden. Eras desperdiçadas numa tola resistência. Eu venci. Sim. Você venceu. E agora, Raiden, o seu mundo acaba. Você violou o nosso mando, Shao Kahn. Está tentando fundir os planos sem antes obter vitória no Mortal Kombat. Nossa punição é clara. Um esforço anêmico de divindades incompetentes. Hoje, eu me tornarei o verdadeiro deus ancião! Fight!
fim. Mas o preço foi caro demais. Muitos caíram. Sua luz se extinguiu no limbo da terra. Eu sou o responsável por suas mortes. Você fez o que precisava fazer para proteger o reino da terra. Perdas na guerra são inevitáveis. Venha, vamos cuidar dos feridos. Depois precisamos ajudar na reconstrução desse plano dimensional. Nosso trabalho apenas começou. Seu plano funcionou perfeitamente, Lord Shinnok. Shao Kahn foi cegado pela raiva. Como foi fácil convencê-lo de que os deuses anciões ignorariam a junção dos reinos. No entanto, o deus do trovão ainda vive. Não importa. Nem o reino da terra, nem Outworld podem resistir a uma investida do submundo. Chegou a nossa vez. Logo eu estarei livre! O Reino da Terra e Outworld serão nossos.